Opa, boa noite. Opa, tudo bom? Vou tentar fixar nosso tema aqui. Seu Instagram, desde já. Vamos lá. E aí, meu amigo, tudo bom? Fran, bem os primeiros a entrar. Pelo menos aqui para mim. Opa, opa. Boa noite para todo mundo. Tô botando aqui o raio do. Olá, Fabi. Seja bem-vinda. Tiana Farias, é isso? Opa. Tudo bom? Como é que vocês estão? Acho que aqui, quem é que já me conhece aqui? A Fabi, já conheço. Já positivo também. Tá. Tinha conhecimento, esse meu amigo, ele não, acho que ele nunca viu uma live minha. Olha quem tá aqui, fala aí, meu amigo, tudo bom? Opa, legal. A gente tem alguém que não me conhece? Fala aí. Não me conhece? Você me conhece sim. Diz aí, pessoal, vocês estão produzindo conteúdo? Tá muito difícil esse negócio? Qual o nível de dificuldade aí? 10? 5? Olá, doutora, seja bem-vindo. Isso que é comprometimento, tá vendo? Ela falou que vim e veio. Legal. Acho que a doutora Rebeca não me conhece pessoalmente. Pessoalmente não, né? Que eu já considero isso aqui pessoal já. A gente vai esperar só mais 2 minutinhos. Aí vai me dizendo aí como é que vocês estão aí de conteúdo. Estão fazendo um conteúdo por dia? Todo dia? Tá difícil esse negócio? Olá. É isso aí, ó. Já tinha positivo mentorado. Legal. Isso aí, meu amigo. Persona. Tem que trabalhar em cima dela. É com isso aí. A gente vai falar um pouco disso hoje também. Mas eu não quero, não tô fazendo nada. Legal, vamos desbloquear esse negócio. Ei, doutora, tá a fim de destravar esse negócio hoje? Preparei uma aula aqui para destravar, pelo menos dar aí os primeiros passos para começar a fazer. Tava rindo aqui que eu tenho uma amiga minha que tava falando, conversando comigo agora sobre conteúdo. Eu falei assim para ela, que você não pegou a época da Lan House. Ela falou, o quê? O que que é isso? Vocês sabem o que que é Lan House? Vocês lembram o que que é Lan House? Tem alguém aí da época da Lan House? Nem existe mais essa parada. Foi engraçado que ela me chamou depois. Fala, ela me chamou de dinossauro. Tem algum dinossauro aí? Aí, os dinossauros se manifestando. É, não existe mais essa parada de Lan House.
Agora é tudo aqui na telinha. La House, né? A gente ia lá para ficar trabalhando em cima do negócio, né? Ficar horas na Lan House, né? Então, gente, vou lá. Eu não sei se todo mundo me conhece aqui, mas para aqueles que não me conhecem, eu. O que que é? Quem sou eu aqui, né? Na verdade. Eu tenho uma habilidade de destravar lançamentos, tá? Eu destravo negócios através do lançamento. O lançamento é um processo de vendas, mas eu trabalho com criação e lançamentos de produtos há muitos anos. Eu trabalhei muito tempo nos bastidores. Então, assim, antes de me lançar, eu aprendi muito essa jornada trabalhando com experts. Então, não estou contando isso porque eu nunca fiz ou é a primeira vez. Na verdade, para eu estar aqui foi uma procrastinação muito grande para eu trazer esses conteúdos que eu estou montando aqui toda semana, essas aulas. Eu estou tirando direto das mentorias, porque é uma coisa que eu faço muito e que acontecem várias dúvidas lá, mas eu não consigo no canal de Telegram, não consigo na postagem, não dá para colocar tudo. Então, uma vez por semana eu pego o que que aconteceu, assim, o que que está acontecendo que eu vejo, eu vou medindo aí o que que vocês estão precisando. Semana passada, eu não sei se vocês. Quem teve aí semana passada? Alguém teve aqui semana passada? A gente falou sobre o tipo de conteúdo para cada fase do lançamento. Porque tem conteúdos específicos na hora de você fazer o pré-lançamento, moldar o teu conteúdo e na hora do lançamento. Então, são conteúdos muito específicos para conversão. Então, hoje eu vou falar. Olá, Samara, tudo bom? Samara também trabalha com marketing digital. Ela tem um curso maravilhoso. Então, a semana passada a gente falou sobre as fases das postagens, o que postar durante o lançamento, o que postar no pré-lançamento para fazer esse aquecimento. Muita gente ficou com dúvida sobre como, ainda na produção do conteúdo, no conteúdo antes do lançamento. A gente viu aqui a Rebeca falando que tá parada. Então eu resolvi fazer essa aula aqui focado realmente. Assim, o que que a gente pode fazer de imediato para destravar esse processo, né? Eu não sei quem é que está fazendo conteúdo aí do dia, durante o dia. Ah, vou fazer conteúdo hoje, aí posta no dia. Ah, isso costuma não funcionar muito bem, mas se você estiver fazendo isso, eu vou te dar aqui. Se você ficar aqui até o final da aula, eu vou te dar um passo a passo. Um roteiro, né, para você não ter que fazer isso, pelo menos fazer 25 conteúdos, tá? Assim, já prontos. Assim, é só uma questão mesmo de planejar. Vou planejar isso com vocês. Vamos lá. Eu dividi essa aula em três partes, que é do conteúdo, que é o objetivo, o tipo e o formato. Tá? Então, assim, se você não, aproveita, ó, uma canetinha e um post-it, que é o que eu uso muito aqui no meu jogo, que eu gosto muito, e eu aconselho vocês a utilizarem, tá? Porque é muito bom. O que eu vou falar para vocês agora são dentro desses três tópicos: objetivo, tipo e formato. O que que é o objetivo que a gente tem dentro do nosso conteúdo, dentro do nosso produto? Olá, Camila, tudo bom? Dentro do nosso produto, a gente está falando aqui de objetivo. A primeira coisa que a gente tem que fazer é chamar atenção, tá? E aí, hoje você pode estar pensando assim: eu não sei como faz isso, mas o importante é você entender a teoria do. Agora eu vou te explicar realmente como funciona, porque no dia que esse negócio mudar, você já sabe como esse negócio funciona. Então, assim, a atração sempre vai existir em qualquer lugar. No mundo físico, no mundo online, mais ainda. Você tem que atrair as pessoas.
tá? Tem que atrair elas para o teu conteúdo. E como é, por que que a gente chama atenção? Para depois reter ela. Aí o pessoal explica que é um funil, mas eu não vou entrar nisso, não, tá? Eu quero realmente ser prático aqui. Então, a atenção que a gente precisa, dentro do nosso objetivo é criar uma atenção. E a gente está sempre disputando aqui com várias coisas, com várias outras pessoas até do nosso negócio. E tá tudo bem, se você tem uma forma de chamar atenção, eu vou dizer algumas aqui, tá? No final eu vou dar um ponto a ponto do que você pode fazer para chamar atenção. A segunda parte, depois que você chama atenção, é criar uma lista. Tá? E listas, você pode falar assim: eu não tenho hoje uma página de captura, não sei, é muito difícil, eu não consigo fazer o conteúdo, como é que eu vou fazer a lista? Tá bom, mas você não pode criar um grupo de Telegram, você não pode criar um grupo de WhatsApp, você não pode fazer suas primeiras listas, sabe? Começar a juntar os teus clientes em um lugar para transmitir mais rápido. Sabe? Eu tive muito problema, eu procrastinei muito para criar as minhas listas de Telegram, por exemplo. Eu sempre fiz muita lista de e-mail. E eu não vou dizer que isso me prejudicou, mas também poderia ter me ajudado, porque no Telegram eu tenho um volume de conteúdo muito melhor, e diferente, é muito mais espontâneo. Então, assim, faz parte do jogo, tá? Vamos lá. E o último passo é a conversão, é quando a pessoa realmente tá, você chamou a atenção, né? O Joãozinho tá lá namorando com a Maria, tá mandando mensagem para ela. E aí ela resolve e fala assim: opa, deixa eu ver, você está aparecendo, você está chamando atenção. Ela, você está falando, olha, vamos sair? Ela fala, não, não quero. Aí você mostra de novo o teu conteúdo, ela fala assim, opa, tá ficando interessante. Aí uma hora, se você não tem uma proposta, se você não tem uma oferta, se você teu produto ainda ele não está pronto para vender, fica muito difícil de você falar assim, opa, tá aqui, eu vou pegar teu telefone. Tá? Porque você não está pronto para isso. Então, se você não está pronto para isso, imagina, a Maria está pronta para te dar o telefone. Então, o que ela vai fazer? Você deixou ela pronta, você chamou atenção, criou curiosidade, mas na hora dela te dar o telefone, você falou que não tinha onde anotar. Então, ela vai dar para quem? Para o próximo. Então, assim, você está aquecendo o teu conteúdo, está aquecendo o que a gente chama de lead, para o teu concorrente, para alguém que está no jogo, pronto para receber. Então, assim, são essas três fases que é a principal que você tem no objetivo, tá? E o objetivo ele tem que estar bem claro na tua cabeça. O que que você quer dessas pessoas? Como é que você vai chamar a atenção delas? Então, eu vou falar para vocês qual é o tipo de postagem para você fazer que faz essa conexão, que ela pode ver em você uma oportunidade de negócio. As postagens que aceleram resultados, elas são muito boas, porque elas não só elas atingem a pessoa de uma forma que ela consegue botar em prática alguma coisa que ela aprende com você, tá? E a gente vai falar de formato depois. A gente está falando aqui de objetivo e agora a gente está falando do tipo de postagem. Então, o que acelera o processo? Dicas aceleram o processo? Acelera. Estratégias aceleram o processo? De alguma forma, sim. Então você conecta com essas pessoas e acelerando o processo. Esse é um dos. Então anota aí, tá? Porque depois essa aula aqui não vai ficar gravada e você não vai conseguir dar o passo adiante. Então vamos lá, acelerar os processos, os resultados, a aceleração dos resultados é importante para quem está consumindo o teu conteúdo. A importância do teu produto. Esse é um tipo de postagem bem, bem importante, tá? Porque assim. Qual é a importância? Importância é importante, mas tudo bem, vamos lá. Qual é a importância do teu produto? Que daí, pô, quem é você para me oferecer alguma coisa? Você tem que ter postagens de importância. Qual é a diferença na vida dessa pessoa? Isso que você está falando, tá? Isso pode ser por exemplo, você pode estar vendendo um produto. Então, eu vejo muita gente fazendo vitrine de produto. Enquanto a gente não compra um produto por conta só da imagem dele, a gente compra pelo conjunto, da projeção. Então, assim, se você estiver vendendo um produto hoje, ele está ligado a uma imagem de alguém vestindo aquele produto ou usando aquele produto. Se você tem alguma coisa educacional, está ligado à forma de você ensinar. E então, assim, você tem que mostrar o teu tipo de conteúdo. Tá? É importante você mostrar que você tem alguma autoridade sobre aquele assunto. Então, assim,
Eu vou explicar depois os tipos que você pode utilizar, mas coloca isso na cabeça, preste atenção aqui comigo, é importante agora. Importante. Vamos lá. Acelerador de resultados é um tipo de postagem. Importância do seu produto é outro. Mais um, consciência. As pessoas compram de quem? De quem? Ela está tendo uma consciência do produto. Ela está começando, a Maria, ela está começando a entender o que que você quer com ela. Você não é uma vendedora, você não é uma vendedora, não é um vendedor. Você quer mais, você está oferecendo para ela uma oportunidade para ela entender melhor, seja no marketing digital ou seja num produto. Olha, eu estou te oferecendo, seja a vaidade, enfim, eu não sei o que você faz no teu negócio, mas pensa o seguinte, consciência, o que é despertar a consciência? Fala assim, puxa, ele pode ser uma oportunidade. Então, a Maria fala assim, opa, legal, vamos conversar? Então, o teu cliente é mais ou menos isso, ele também está buscando um pouco de consciência. E tem níveis de consciência, tá? A Maria, no início, ela nem sabia quem era você. Aí, depois, ela passou a te conhecer um pouco mais. Outra parte é o seguinte, alguém falou para ela que você é interessante. Olha o nível de consciência. Então, para Maria, tá? Fazendo essa alusão entre Maria e João, quanto mais consciência você vai criando na cabeça, isso não acontece do dia para a noite. Então, assim, a doutora falou que não está fazendo nada. Então, você imagina, doutora, se hoje você não está fazendo nada, quando você, o seu objetivo, ele não vai ser alcançado porque você não está apresentando, não está levando o teu cliente para um nível de consciência, de atalhos estratégicos. Ele não está consciente. Tá dando para entender até agora? O nível de consciência? Porque o nível de consciência é importante dentro das postagens, tá? Não são só atalhos, dicas, e só falar que teu produto, que você tem capacidade. Você tem que gerar consciência. Tá legal a consciência? Vai me dizendo aí. Eu vou ler as perguntas no final, tá? Pode ir botando perguntas durante o processo. Beleza. Então vamos lá. A estratégia para isso é fundamental. Então, assim, eu quero que você pense agora nesses três pontos, tá? Que é acelerador, importância e consciência, tá? Para você criar níveis de consciência cada vez maiores no teu cliente final. Tá? Então, tá tudo bem até aí? Beleza. Vamos prosseguir. A gente anota isso daí porque, olha, eu tive que fazer muito experimento nesse negócio. Então, é legal que vocês anotem, porque não foi do dia para a noite que eu consegui aplicar isso, aplicar para as pessoas que eu dou aula também, tá? Então, assim, eu fui vendo esses resultados. Não é uma matemática, mas assim, funciona. E depois, no final, eu vou te explicar por que que esse negócio funciona. Vocês estão anotando, né? Ó, eu tenho uma canetinha gourmet aqui, tá vendo? Que é uma canetinha com ponta para poder tocar aqui. Não precisa ser tão fresca, não. Só anota aí para vocês pensarem nesses três tipos. Vamos lá. Formato. Formato, todo mundo fala. Quem já ouviu falar do raiz e Nutella? Já ouviram falar? Tem que fazer sete raízes e dois Nutellas? Sete vezes por dia, sei lá, sete vezes por semana, na verdade. E duas vezes por semana o raiz. Vocês têm essa pressão sobre a cabeça de vocês? Que é uma pressão, né? Fazer dois conteúdos de 30 minutos, depois, para quem não sabe, né? São dois, raízes são dois conteúdos de 30 minutos, e Nutella são pequenos, né? Pequenos. Adriquin. Pois é, são pequenos fatias, né? Desse grande pedaço para você ver o grande vídeo. Então, assim, é denso e tem uma obrigação de fazer isso. Então, assim, eu não estou falando que não tem que fazer, mas olha só, se você não. Dizem que feito é melhor do que perfeito. Mas se sem objetivo, não adianta o feito, tá? Então você precisa ter um objetivo antes de ser feito melhor do que perfeito. Então, meio que essa frase para mim só funciona com o objetivo. Por isso que eu quero te explicar o objetivo. Se você entender qual é o objetivo, cara, qualquer coisa que eu vou te falar, 10 raízes e 50 Nutella, sei lá, pode ser nugget, pode ser o que for eu te falar no futuro. Se você entender essa parada agora, se você entender essa parada comigo. Tá? Segura aqui comigo. Entende essa parada de objetivo, que é fundamental no objetivo. Olá, Aline. Tudo bom? Está aqui no começo aqui. Bem-vinda. Então, o objetivo ele é fundamental para qualquer tipo de estratégia nova ou qualquer maluquice que pintar no marketing digital. Isso tudo está mudando o tempo todo. Então,
Foca, esse objetivo nunca vai mudar, tá? Nunca vai mudar. Sempre você vai ter que atrair e vai ter sempre aceleradores. Então, assim, vai pensando, vai anotando essa parada. Formato, né? Eu falei do raiz e Nutella. É uma pressão danada, mas não tem só esse formato, tá? Não tem só que fazer. Assim, se você tiver a capacidade de fazer, ótimo, porque você te cria o quê? Um nível de consciência muito grande. Lembra que eu falei que assim, opa, Maria, tudo bem? Eu estou me apresentando sempre, eu estou sempre mostrando o quê? A importância, a consciência, eu estou criando, gerando autoridade, eu estou sempre aparecendo para você. Agora eu estou aparecendo para você, então pensa assim: qual o nível de autoridade eu tenho que ter, ou o nível de conhecimento para poder estar falando o que eu estou dizendo para você? Mas é o que eu estou contando aqui, né? Isso aqui faz parte do meu jogo, do que eu estou jogando. Então, assim, aparecer te traz um nível de consciência muito grande. Tá? Então, mas agora, não é obrigatório, eu te falei, sem objetivo não é obrigatório. Tem outros formatos que aí eu gostaria muito que vocês explorassem esses formatos, tá? Que eu vou falar agora para vocês. Então, ó, canetinha gourmet, anota aí que esses formatos são bem legais. Formato de live, eu vi que tem muita gente que tem vergonha de aparecer, tá? Tá, vamos lá. Eu acho que isso aqui eu não falei direito, né? Ó, conteúdo de 30 minutos, geralmente a gente posta no YouTube, porque é lá que a galera consome mais esse conteúdo denso, tá? Lá o público do YouTube é um público que ele gosta de um conteúdo mais elaborado. O público aqui do Instagram é um público que curte uma coisa mais instantânea, é rápido, o feed é rápido. Tem o IGTV também, mas se o teu perfil for muito pequenininho, ele só vai deixar você botar 15 minutos, tá? Ele não vai deixar você botar aí mais do que 15, tá bom? A Adri Cunha tá falando, tenho pressão, mas não consigo gostar do que eu faço quando eu apareço no vídeo. Adri Cunha, eu vou te, vou, vou, agora eu vou entrar numa coisa importante, essa pressão que eu não quero que vocês tenham, tá? Adri, é o seguinte, não tenha essa pressão. O que está faltando é o seguinte: quando você tem um objetivo muito claro, isso vai te ajudando a aparecer nos vídeos. Então, o que que amortiza aparecer nos vídeos? Você ter consciência do teu objetivo e produzir conteúdos satélites. Então, o que que são esses conteúdos, por exemplo? Um checklist, sabe? O checklist, ele é bem legal, porque você pode dar um passo a passo em carrossel de uma estratégia. Ele tem um índice de consciência menor do que o vídeo, mas você mostra através de texto que você tem um passo a passo, tem uma ordem, você conhece uma ordem para alguma coisa funcionar, tá? Então, assim, um checklist é um tipo de conteúdo que você pode começar a fazer dentro da tua rotina. Você pode fazer esse negócio, essa obrigação de fazer sete, assim, é muito louca, porque para lançar, eu já vi gente lançar sem fazer sete, sem ter um YouTube. Fabuloso, sabe? Fazendo transmissão. A Samara que estava aqui, ela mesma, acho que ela trabalha bastante isso. A partir do checklist, mensagens, é bem legal. Então, o checklist é legal. O checklist é aquele carrossel que você vai passando e você faz uma legenda. Então, ele organicamente, ele distribui bem, distribui melhor que o vídeo e você vai mostra um nível de autoridade ali para o teu público, tá? E você consegue trabalhar o teu conteúdo, você vai se aproximando, né? Porque eu não sei vocês, mas quando eu no início assim, eu sentia, e às vezes em certos conteúdos eu até sinto assim, quando não tem nenhuma reação, porque do que a gente quer, né? O que a gente quer da Maria? Que ela tem uma reação. Então quando a gente não tem reação, a gente fica desmotivado, sabe? A gente fala assim, puxa, não teve um comentário, não teve uma curtida, eu sei que não quer dizer nada, mas pra gente que tá produzindo, que faz, bota, né, toda a energia lá, falta um pouquinho de. A gente fica chateado, assim, né, mais ou menos, né, entre aspas, não fica chateado, mas a gente gostaria de uma reação. Mas agora, se você tem o tipo de objetivo certo, tá, você falou, olha, nível de consciência, legal, agora, importância, atalhos. Oportunidades. Ok, você já fez uma listinha no teu post-it. Agora o tipo, vamos lá, não quero fazer muito vídeo. Não tenho medo de aparecer, tenho medo de lançar. Legal, a gente vai chegar lá, Camila. Segura aí que no final eu vou dar
Vou dar um passo a passo para esse conteúdo converter no final. Tudo que eu estou falando aqui para chegar no final é a gente fechar com chave de ouro. É só para os fortes mesmo, sabe? Então, assim, essa live aqui é para os fortes, para quem está no campo de batalha mesmo, quem está querendo lançar. Então, vamos lá. O outro formato. Vocês já viram aquelas frases que as pessoas pegam de alguém, colocam? Eu até acho interessante, mas olha só. É, dentro do nosso negócio, a gente tem algumas coisas que a gente fala naturalmente, tá? Eu, por exemplo, tenho uma frase que eu sempre falo para as pessoas da minha mentoria. Falo assim, olha, eu gosto de ensinar para um adulto inteligente, mas de forma de que uma criança de 10 anos seja capaz de entender, sabe? Eu não sei quem falou essa frase, eu não sei, mas esse negócio ficou tão forte na minha cabeça. Eu não sei se vocês já viram algum resumo meu. Vocês já viram algum resumo meu que eu faço? Eu costumo fazer muito nos perfis assim de marketing. De vez em quando eu posto alguns, sabe? Inclusive assim, eu sou um designer que passava menos tempo desenhando e mais tempo resumindo, né? Quando há 20 anos atrás, quando eu me formei, sabe? Então assim, eu não desenhava nada, eu fazia um bom resumo. Então, o negócio de você ser bom em começar a explicar as coisas é bem legal. É, a Aline já viu, né, Aline? Então, eu gosto muito de fazer um resumo e eu gosto muito de ajudar as pessoas com os resumos. Porque é uma habilidade que eu fui treinando, tá? Então, assim, se você for ver, eu faço checklist. Eu acho legal. Não, eu acho legal a palavra errada. Ele impacta também, porque o checklist bem feito, lembrando que meu objetivo é o quê? Criar consciência. Legal, meu objetivo é impactar as pessoas que estão ali naquele momento doando tempo para mim e que ela tire dali o quê? Um proveito. Então assim, eu tenho um objetivo claro do que ela vai fazer com aquilo que eu... Agora, dá sempre certo? Não. Isso é muito teste. Só que agora, você tem que começar a testar. O vídeo tá te bloqueando? Não faça vídeo. Faça um checklist. Eu tava falando agora da frase. Você tem uma frase sua que nem eu tenho minha. Eu também acho que o conteúdo, ele não é, não, não é, ele tem que, você não tem que ser uma obrigação o conteúdo tem que trabalhar para você, né? Você que trabalha para o conteúdo. Hoje você está tendo que trabalhar para ele, é porque ainda não está na hora, sabe? Você tem que começar a pensar um pouco o teu objetivo, para o conteúdo começar a servir para você. Quem fala muito isso também é a Samara, não sei se ela está aqui ainda, mas enfim. Ela fala muito sobre conteúdo também, como ele serve a gente, eu tô total de acordo, é bem legal. Então, falando dos formatos, checklist, uma frase. Agora, quando você fizer uma frase, não faz aquela frase, ah, porque essa, você pode até falar de alguém, uma frase legal que te motiva, mas não é motivacional. É alguma coisa que faz com que teu negócio foi para frente por conta dessa frase. Por exemplo, eu lembrei dessa frase, assim, eu sempre lembro dessa frase, não sei quem falou, mas se eu quiser postar sobre isso, eu vou falar como ela me motiva. Eu falei, eu acabei de explicar o porquê. Por quê? Porque eu gosto de resumir as coisas. Então, se eu fizesse dentro de um contexto de frase, funcionaria, tá? Outro tipo de conteúdo é uma reflexão, história. As pessoas podem duvidar de tudo. Elas podem duvidar de qualquer coisa, menos da sua história, tá? Menos da sua história. Então, uma postagem de história é do teu os bastidores. O que você está fazendo hoje em prol do teu negócio? O teu bastidor hoje, ele é uma postagem. Ele é uma postagem. Então, você está fazendo alguma coisa ali que você pode publicar. Então, olha só. Eu não consigo fazer vídeo. Tá bom. A carrossel vai dar trabalho fazer vários. Tá, eu não tenho frase nenhuma. Tá bom, mas alguma coisa você está fazendo pelo teu negócio já fez. Então você pode contar, se esse for o teu produto, né, o teu negócio, não sei que seja uma outra coisa, mas uma história você tem. Como é que você chegou no método, como é que esse produto funciona, qual é o desdobrar disso, sabe? Então assim, é fundamental que você conte a tua história. As pessoas compram de quem elas confiam. Então, essa frase é mais do que batida. Então, elas precisam confiar em você. A tua história é a tua primeira prova de que funciona, de que teu método funciona, que teu produto é bom. E tudo bem, pode discutivelmente as pessoas podem achar que não é, mas o segundo nível de prova são as pessoas. Ah, legal, tem Pinterest também, que é um repositório de várias ideias de visuais. E é legal para ter ideias. Isso aí, Camila. Ele é bem. Assim, se,
ter ideia visual, ela é menos assim, na cabeça da de quem você quer levar a transformação. Lembra que o marketing de conteúdo que a gente faz na educação é para virar a chave da pessoa. Então, se você encontra um conteúdo, uma imagem legal que expressa aquilo que você quer passar para a pessoa, tô total, tá? É isso aí, pode utilizar. Mas agora, se aquela imagem ela só é motivadora, ela só vai te dar curtida, ou só vai alimentar o teu perfil ali de pessoas que estão gostando disso de você só por conta do que você está botando, não está chegando no objetivo, né? Lembra do objetivo? Se não tem objetivo, não adianta muito, a longo prazo não vai funcionar, você não está criando consciência. A Maria não está se interessando mais por você, o João não está se interessando mais por você. Gente, vocês estão gostando? Dá um coração, porque senão a gente não consegue mais gente aqui. Bota mais um coração aí para mim para eu saber se vocês estão gostando. Somos um grupo seleto aqui, vamos lá. Mais alguma dúvida aí desse processo, gente? Cadê os meus corações? Não estou vendo coração nenhum aqui para mim. Vocês estão gostando aí do que eu estou falando? Então tá bom, vocês me dão um coração quando vocês acharem. Vamos lá. Outra coisa é perguntas e respostas. Normalmente, as pessoas usam perguntas e respostas errado. Opa, os coraçãozinhos estão vindo. Olha só, obrigado. Legal. Isso mostra para mim que eu tô falando alguma coisa que vocês estão captando, gente. É só para isso mesmo, tá? É um sinal de fumaça de que tá legal. Eu fico satisfeito de ver que vocês estão entendendo. Vamos lá, perguntas e respostas. Quem nunca utilizou? Vocês já utilizaram aí perguntas e respostas? Dentro do Instagram? Perguntaram alguma coisa para a audiência? Fica, pergunte alguma coisa, né? Ele bota assim, pergunte aqui alguma coisa, né? Vocês já utilizaram esse negócio? Deu algum resultado para vocês? Alguma resposta de negócio? Assim, você fala, puxa, essa pergunta aqui realmente gera um conteúdo, sabe? Ó, restaurante, Raquel falou que sim. Meu expert, não. Legal, a gente vai falar sobre isso. Ó, as perguntas e respostas. Tem que ser estratégico. Você tem que perguntar o que você. Vamos lá, tenho dificuldade de fazer conteúdo. Então, vamos fazer uma pergunta aqui ao vivo. É a pergunta mais batida e mais simples possível. O que te impede hoje de fazer conteúdo, por exemplo, que está lá no meu stories? O que você precisa para alcançar o objetivo tal? Sabe? São perguntas estratégicas. São perguntas que vão te gerar conteúdo. Vão te gerar o quê? Vão te gerar consciência. Qual o nível de consciência que as pessoas têm? Por exemplo, vocês sabem que eu sou mentor? Vocês sabem que eu faço mentoria? Vocês sabem que é interessante a minha. Vocês sabem o que é mentoria? Olha só que pergunta interessante. No meu caso, eu sei que a gente sabe porque eu já fiz essa pergunta, mas dentro do teu produto, Aline, dentro do teu expert, seria legal ele perguntar para as pessoas. O que ele faz, se o que ele está fazendo é interessante, enfim, o que que as pessoas desejam do trabalho dele, o que que vocês estão buscando aqui comigo, por exemplo, seria uma pergunta bem interessante. O que vocês estão buscando de resultado aqui? Então, perguntas e respostas, ele é um tipo de conteúdo, tá? E assim, você pode utilizar dentro, lembra, não é só vídeo, Nutella, raiz, não. Vocês anotaram, gente? Tem que anotar, ó, canetinha. Canetinha gourmet aqui. Vamos lá, anota aí. Live, vídeo, checklist, frase, carrossel, reflexão, história, perguntas e respostas. Tá? Isso é fundamental para a tua jornada. Tá certo aí, gente? Vocês estão anotando? Me diz aí, qual é a maior dificuldade agora do que eu falei? Qual é a maior dificuldade de implementar já o que eu falei? Checklist, vídeo. Aline, doutora, alguma
Tem alguma dificuldade de implementar a história, criar o objetivo, fazer uma pergunta, perguntar para a audiência. Gente, vocês têm que perguntar para a audiência de vocês. Dificuldade com o expert. É, o expert é uma relação de amor e ódio, né? Olá, Regina, tudo bom? A família é sempre presente, né, gente? Fazer vídeo. Vídeo é uma habilidade, né? Assim, a gente nunca vai sair perfeito. Antes, quem é que falou que estava com dificuldade? Que não tinha dificuldade, né? A Camila falou que não tem medo de lançá-la, aparece. A Dricunha falou que tem, né? Dificuldade. Deixa eu ver aqui. Tem a pressão, né? Pressão de fazer o vídeo. É uma pressão, né? Mas você tem que, eu te falei, quando você tem um objetivo e começa aos poucos a traçar com essas estratégias, começa com um checklist, começa com uma história, com a sua história, começa com postagens satélites para vocês sentindo a reação. O que que a gente quer da nossa audiência? É uma reação, tá? É isso que a gente busca. Uma reação. Então você tem que buscar reações para você começar a se sentir firmeza para poder entrar e começar a fazer vídeos. Você vai falar, poxa, esse assunto é interessante, mas como é que você testa isso? Com essas postagens satélite, tá? Então você vai e testa, você vê a reação. Opa, deu muita reação aqui sobre isso. Agora, ficou fácil de fazer um vídeo. Não ficou fácil, né? É difícil fazer, mas você sabe que se você fizer um vídeo sobre isso, vai causar uma reação. Tá? Porque teu público, ele tem um nível de consciência onde ele está reagindo já. Aline, live stories. É, stories. Olha, tem os pregadores de stories que você tem que sentar o dedo lá e sair falando, tá? E ficar aquele bando de tracinho lá. Isso é bom para o algoritmo? É, assim, mas pensa bem, lembra que eu falei do objetivo? Traz consciência. Sabe, tem gente que tira o stories e fica contando o almoço, janta, vai lá, vai contando o que que tá acontecendo, caminhando no meio da rua. E assim, não adianta muita coisa se você não cria consciência, interesse, atalhos na cabeça das pessoas, não dá uma explicação, não tem um story, que a gente chama de storytelling, né? É uma jornada, tem que ter uma jornada nos stories, tá? Então assim, você tem que pensar um stories legal, de quatro stories. Começa fazendo um por dia, treina um por dia. Vou fazer hoje um stories falando sobre alguma coisa do meu negócio, que vai um atalho estratégico do meu negócio, ou do teu expert, né? No caso, você procura um expert. Opa, desculpa. É, o expert tem dificuldade, isso é um problema, Aline. O expert com dificuldade de vídeo, você vai ter que chegar junto dele. Porque, se não, lembra que eu falei que o vídeo é o que cria mais consciência? E aí a gente falou até de tráfego aqui, né? Tem que impulsionar, gente, não adianta impulsionar uma coisa que não tem reação. Quem é que se sentiu vontade de apertar o botão impulsionar? Vocês sentem vontade? Já sentiram? Já apertaram o botão? Já deram dinheiro lá pro tio Zuki? Diz aí quem deu dinheiro pro tio Zuki, eu quero saber. Tô curioso para saber aqui. Quem já apertou o botão lá? Eu quero saber o resultado. Tem que patrocinar. Conteúdo, ele tem que ter boas reações no orgânico. E assim, aproveita que o orgânico ainda funciona alguma coisa, né? Porque você tem como medir se aquela reação foi boa. Tá? Então assim, se teve reação no orgânico, aí é o momento certo de você começar a patrocinar. Mas se você não tá tendo reação no teu feed, não é o orgânico que vai te, não, desculpa, o pago, né? Que vai te levar para o outro nível, tá? Ele não leva. O que faz o tráfego, o anúncio, ele é o meio de campo. Ele trabalha ali para mediar entre o público e o teu negócio. Se o teu negócio, ele não fala com o teu público, não tem esse jogo. Se o teu negócio hoje, as tuas postagens, elas não falam com o teu público, não tem reação. Vocês não estão conversando. O que que adianta você pegar se você não consegue vender para quem hoje está te seguindo? Como é que você vai vender para mais pessoas? Então, assim, você vai gastar dinheiro à toa. E literalmente à toa. Eu estou te falando isso porque eu já gastei muito dinheiro com tráfego quando eu não sabia fazer tráfego. E também gastei algumas centenas
com clientes meus que queriam fazer tráfego e de todo jeito. Mas eu condensei o quê? Nessa ideia aqui, que era exatamente isso. O que que dá êxito, tá? No tráfego é você trabalhar um bom. Olá, tudo bom? O que dá sucesso, sucesso, detesto essa palavra, mas o que traz mais êxito dentro do tráfego é você ter um conteúdo que aterriza muito bem, tá? Então você causa reações nas pessoas. Ótimo em vídeo, ainda tem atividade em produzir. Ele é ótimo em vídeo, mas não tem proatividade em produzir. Então ele não é um bom expert, Aline. Porque um bom expert é aquele que tem sangue nos olhos, sabe? Será que ele quer fazer aí 6 em 7? Será que ele quer vender? Sabe? Porque, assim, a questão de objetivo pessoal também, né? Tem que levar em consideração que tem um objetivo dele. Se ele não está querendo produzir. Lembra que um vídeo causa mais consciência nas pessoas? Ele tem que causar. Há um tempo atrás, eu não fazia, eu fazia muitas mentorias, mas eu não gra eu gravava, assim, chegava a gravar as mentorias só para mim, mas eu não divulgava. E assim, de uns 2 anos para cá, mais ou menos, como eu sempre trabalhei nos bastidores, eu comecei a divulgar isso. Isso trouxe um nível de consciência muito grande para as pessoas. Em compensação, eu não fazia lives porque por falta de tempo. Mas agora, tempo é boa desculpa, né? A gente arranja tempo. Toda terça-feira eu tô aqui contando. Quem esteve aqui na terça passada pegou todas as fases do lançamento de postagem. Hoje eu tô falando sobre as postagens normais que a gente tem que fazer para criar consciência. Tá bom? Então, gente, eu vou chegando aqui para dica que eu trouxe para vocês para produzir no mínimo 25 postagens, tá? Se a gente for pensar bem, se você definir, vamos lá, um checklist, né? Um passo, um carrossel, né? Um checklist é você botar cinco coisas que fazem diferença. Isso é uma dica técnica, estratégica. Um carrossel é uma história, né? Que você vai passando. É um outro post. É uma reflexão, uma história. É um outro, mais um. Agora, se você fizer umas perguntas e respostas e fizer uma postagem das perguntas e respostas, você tem aí uma diversidade de postagens bem grande. Se você fizer um vídeo, legal, você já completou aí uma semana bem legal, tá? Onde você já fazendo essas cinco, agora você distribui. Você pode distribuir uma por dia, ou você pode pensar duas ou três por dia. Agora, imagina se você fizer cinco dessas, que é só sentar e pensar um carrossel, sabe? Agora, se você começa devagar, começa fazendo só o que realmente você consegue, do checklist, das frases, e faz um por dia e vai peneirando isso devagar, tá? Até chegar no vídeo, até você ter consciência de que teu objetivo está claro. E o principal aqui que eu vou falar, que enfim, foi só para os fortes que ficaram. É que o que tem que ter nessas postagens? O que a gente fala muito, né? A gente fala muito de dor, né? O que é a dor? É simplesmente o desejo que alguém busca em você de que falta nela. Então, falta nela algum conhecimento, falta nela alguma coisa que você preenche o espaço que ela está precisando, né? Você tá trazendo um atalho estratégico para ela. Então, esse atalho estratégico é uma dor dela, tá? Então, assim, é uma oportunidade de você apresentar para ela um atalho, uma oportunidade, quebrar uma objeção, tá? Então, são tipos. Então, as pessoas vêm atrás da gente por causa de uma dor ou de um desejo. Elas querem alcançar alguma coisa. Então, se você começa a separar isso dentro das suas postagens, você começa a ver o seguinte: puxa, eu fiz uma pergunta sobre isso, surgiu uma dor. Ah, eu fiz uma pergunta, eu fiz um checklist, chegou um comentário. E é muito importante os comentários eles são fundamentais. Eu, só para ter uma ideia, eu chego a anotar os comentários dentro de uma planilha para ir armazenando. Não precisam ser muitos, mas em uma semana eu consigo botar ali uma 20, 30 comentários. Então eu sei o que as pessoas estão comentando. Direct, eu copio os directs. Você não precisa ser tão frenético assim, mas vai anotando os pontos, porque isso vai te dar o quê? Vai te dar consciência, né, para produzir um conteúdo do que as pessoas estão te procurando. E se tiver errado, dá tempo de corrigir. Tá? Isso, inclusive, para quem está com expert, Aline, você que está com expert, é fundamental você corrigir, tá? Vai pensando isso para você ir anotando. Se ele não faz isso,
Você levando para ele objetivos da audiência pode ser que facilite o processo dele. Outra coisa é trabalhar as crenças. Tem produtos que têm crenças. Crença é o quê? O que a gente crê. A gente crê que não consegue alguma coisa. É uma crença que você pode quebrar ela. Ou quebrar, não. Você pode até amenizar uma crença. Tem certos produtos, por exemplo, que envolvem uma crença muito forte. Tem uma aluna que faz eventos de experiência, inclusive ela estava aqui, não sei se está ainda, que envolve realmente fazer eventos através da experiência com vinho. Então, uma crença limitante pode ser a questão realmente da bebida, né? Tem gente que pode falar que assim, eu me limito, não faço um evento porque não bebo. E não tem nada a ver com isso, sabe? Não é isso, é uma crença que você tem que amenizar. Olha, não é assim, você não precisa ficar bêbado num evento, sabe? Não é, é um evento de experiência, onde você precisa entender. E tem muita gente, tem gente o Eric costuma muito falar da cachaçaria nacional, ele também não bebia cachaça. Então, assim, você vê que são crenças, as crenças também são poderosas para você quebrar ou amenizar, tá? Nem toda crença dá para você amenizar. Gente, tá tudo bem? Vocês estão gostando aí? Gente, depois, ó, tira um print se vocês estão gostando, tá? Que eu vou postar, vou repostar lá no meu Stories. Isso também é Stories. Que aí isso é legal porque eu consigo ver o que vocês pegaram de mais interessante e consigo mostrar para as pessoas um pouco do trabalho de vocês também, as pessoas que me seguem. Então, fazer esse é um tipo de estratégia de conteúdo, tá? Que eu acho que vocês podem aplicar também. Tira um print, faz um Stories, me marca. Que eu vou colocar no meu stories, vou ver o stories de vocês, vou ser mencionado e vou colocar lá. Então as pessoas vão me ver lá, vão ver o que você tirou de proveito, do seu ponto de vista, e vão te acessar. Então vocês podem utilizar isso como uma estratégia de conteúdo. Participar de uma live não é ficar só de telespectador aqui, não. É você tirar alguma coisa dela. E tirar um print, o que eu falo tirar um print. É você falar para a pessoa, ah, legal, você fez um trabalho legal, a pessoa vai e publica lá no perfil dela, tá? Então vocês podem fazer isso com qualquer pessoa. Todo mundo aqui é uma comunidade, é uma rede. Então a gente tem que se conectar. Se não for para se envolver, é melhor você ver Netflix. Eu até fiz uma postagem essa semana que é mais previsível. Você tem que se envolver, tá? Em níveis diferentes, mas tem que se envolver. Você não pode deixar de dar a tua opinião. O teu produto é a tua opinião. Agora eu queria dar para vocês uma dica que assim, que quando eu peguei esse lance, eu mudou a forma de como as pessoas criaram consciência do meu negócio. Para pensar, as duas primeiras linhas do teu feed, isso não é hack não, não é nada, não é dica. Estou falando o seguinte, quando a pessoa entra, o primeiro impacto dela é no teu stories, ela vai e fala assim, puxa, legal, é um consumo rápido. Oi, tudo bom? Sou eu, prazer. E ela vê um pouquinho do teu negócio. Depois ela cai na tua bio, ela lê, olha, tá claro o que você faz, tá claro a tua autoridade. Depois ela cai aonde? No teu feed. Eu vejo que a maioria dos meus alunos, a maioria das pessoas não tem as duas primeiras linhas, as duas primeiras linhas, onde são seis, falando o quê? De consciência, oportunidade, quebra de objeção ou atalho. Você não tem isso. Você vê que aqui eu já falei quatro. Não tem. E, ó, se você falar de história, cinco. Se você por semana fizer seis, você vai ter essas duas linhas. E para os fortes que ficaram ou que chegaram, esse é uma dica fenomenal, porque o feed ele vai morrendo. Então você tem que pensar sempre o seguinte: não pense em muitos, pense no que vai ficar em uma semana. Porque a pessoa vai vendo que as duas últimas linhas são fundamentais. Tá? Então, gente, foi sobre conteúdo. É isso. Se vocês quiserem me perguntar alguma coisa, tá livre aí para vocês me perguntarem qualquer coisa que eu possa ajudar vocês sobre conteúdo. Pode perguntar, que eu tô por aqui. Faltam ainda alguns minutos. Dúvidas? Dou-lhe uma. Vou ver aqui, tem uma pergunta na caixinha aqui. Deixa
Deixa eu ver aqui quem me perguntou alguma coisa. Ah, robôs na internet. Sobre conteúdo, gente, vamos lá. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Vamos lá. Dou-lhe três. Então é isso aí, pessoal. Tá? Então sobre o conteúdo é isso. Depois você entra lá no grupo do Telegram, eu faço um resumo. E todo dia eu estou postando conteúdo direto do campo de batalha. Não é firula, é simplesmente o que está acontecendo. Eu pego, gravo um áudio e mando direto para vocês. Qualquer coisa, me manda um direct. Tá bom? E terça-feira que vem eu estou por aqui. Tá bom? Legal, obrigado para quem ficou. Até logo. Tchau, tchau.